Olá, amigas e amigos do canal Acelera Export. Bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Mais uma semana com conteúdo novo para você, tá? Hoje nós vamos continuar falando sobre supply chain, tá? Nós tivemos na semana passada um vídeo sobre a Intermodal. Eu falei de diversos aspectos, diversas novidades, a parte de tecnologia. Mas, sem dúvida, quando você entra no comércio exterior e a gente... na Intermodal vê muito isso, você precisa desenvolver novos fornecedores, tá certo? Seja para você que é importador ou para você que é exportador, você não consegue produzir tudo sozinho. Ou você vai precisar desenvolver fornecedores aqui no Brasil com matéria-prima para você produzir, e se você é uma empresa de comercialização, você é uma trading company, você vai precisar de fornecedores aqui no mercado brasileiro, ou se você é um importador de matéria-prima ou uma importadora que importa diversos tipos de produtos, matérias-primas, produtos acabados, enfim, você precisa ter técnica, ter conhecimento e fundamento para desenvolver fornecedores. Esse é o propósito do vídeo de hoje, tá certo? Se você chegou aqui agora e não me conhece, eu sou o professor e trader internacional Carlos Moura. Aqui nesse canal você tem mais de 700 vídeos para ajudar você, seja na tarefa de exportar ou importar. Se você quer entrar em contato conosco, mande um e-mail para contato@aceleraexport.com ou entre em contato comigo diretamente no telefone WhatsApp 11 2737 7660. Esse é o nosso WhatsApp oficial. Interaja, faça suas demandas. Nós, obviamente, quando você interage, vamos mandar um formulário de cadastro para você mandar seus dados, porque a gente só interage com empresas que a gente conhece ou com profissionais que a gente conhece para fazer os cursos da Acelera Export. Mas, a partir do momento que a gente conhece e tenha um relacionamento, nós vamos interagir e vamos procurar resolver o seu problema ou ajudar você nos seus objetivos, ok? Então, logo após a vinheta, fica com esse vídeo, não perca, é muito importante. Então, meus caros, vamos lá, caros e caras, né? Aqui a gente tem bastante seguidoras também. Sem perder tempo, vamos aqui direto para o ponto, tá certo? Então, ó, tá aqui, ó. Primeiro ponto: especificação do produto, tá? Você precisa ter especificação do produto, inclusive, que esteja baseada em normas técnicas. Pô, Carlos, mas que normas técnicas são essas? Por exemplo, se você vai importar uma confecção, existe a ABNT, Associação Brasileira de Normas Técnicas. Existem normas características técnicas dos produtos confeccionados, tanto para roupa como também para tecidos, critérios de qualidade, para você saber o que é um produto de primeira qualidade ou não, tá certo? Então, na sua área, no seu produto, seja do agrobusiness, seja eletrônico, existem normas técnicas. E você deve ter clareza. Para que você desenvolva um bom fornecedor, você precisa ter uma norma técnica na mão. Porque senão, o que é bom? Você não sabe. Você precisa ter uma referência, tá certo? Para que possa seguir. Esse é um conceito de compliance, tá? Compliance talvez é um termo que você talvez nunca escutou. Eu vou deixar aqui embaixo. Mas o que é compliance, certo? É seguir a regra, tá? Ou seja, é comply to comply with. Compliance, ou seja, seguir a regra. Isso é um termo que está sendo usado em diversas áreas, mas na área de fornecedores também. E você, para isso, precisa ter o quê? Norma técnica do produto que você quer. Tem que ter isso, porque senão você já começou de uma forma frágil e vulnerável. Esse é o primeiro aspecto. Agora vamos para o segundo, tá? Segundo aqui. Indicação de fontes confiáveis. Então, chega um fornecedor novo. Eu, por exemplo, vou dar o exemplo que está acontecendo agora. Eu tenho um fornecedor querendo trabalhar aqui com a nossa empresa de Bangladesh, tá certo? Apesar de eu ser da área têxtil e conhecer muito o produto, eu não conheço o mundo inteiro, eu não conheço todos os fornecedores, eu nem conheço todos os fornecedores do estado de São Paulo que eu estou aqui, que dirá do mundo inteiro. Não dá para conhecer. E não entenda que todos os fornecedores, por mais que eles tenham um grande porte, sejam confiáveis. Não se engane, não é assim. Tá? E como é que você faz? Tá? Então, primeiro, você pode usar uma indicação de um Big Data. Existem sistemas aqui no Brasil, sistemas bons, que te dão informação. Pô, mas diz tal produto que tem um fornecedor X, certo? Mas como que eu vou saber que é confiável? Veja, você sabe quais são as grandes marcas do mercado. Você sabe. Então, vamos dar um exemplo aqui. Bosch. Bosch é uma grande marca do mercado, certo? Bosch. Se a Bosch compra de tal fornecedor, claro que é confiável, porque a Bosch é uma grande marca perante o mercado. Volkswagen. Volkswagen importa de tal fornecedor autopeças, por exemplo. Claro que é confiável, mesmo raciocínio aqui dentro. Então, quando você usa um Big Data para te dar esses inputs, tá certo? É bom. Isso mostra que aquele fornecedor, ele tem qualidade, porque uma grande marca não vai comprar de qualquer um, senão ela perde a credibilidade no mercado. Você concorda? Então, esse é um ponto. Outra fonte, parceiros. Ah, mas que parceiro, cara? Ué, o agente de cargas, por exemplo, um banco que você se relaciona, obviamente um banco que tenha projeção internacional. Então, hoje aqui no Brasil, você tem o Santander. Então, se o Santander, lá da China, vamos dar o exemplo, Santander de Hong Kong, fala que tem operações com uma determinada empresa, certo? E se você conseguir interagir essa informação através da sua representação aqui no Brasil, com o Santander lá em Hong Kong, e der uma boa informação bancária sobre aquele fornecedor que você está querendo trabalhar, é ótimo, confiável. Um agente de cargas que você realmente tenha relacionamento, ele não, essa empresa trabalha com a gente, embarca, faz tudo direitinho. Aí é coisa, indicação de fontes confiáveis. Terceiro, conhecer pessoalmente as instalações do fornecedor e sua estrutura completa. Ah, mas, Carlos, o que é estrutura completa? A fábrica, o laboratório de testes, a equipe, ou como que essa empresa treina os funcionários, como que ela trata os funcionários. Porque, por exemplo, você está importando de Bangladesh e é de uma fábrica que você não conhece, lá tem trabalho escravo, por exemplo, se você não conhece, aqui no Brasil você vai ser acusado de estar importando produtos de uma empresa que tem trabalho escravo, e a sua reputação, como é que fica? Então, isso é compliance, tá? Então, você precisa se preocupar com isso. Então, conhecer pessoalmente, porque lá você vai ver, ah, mas eu não sei avaliar, então não vá você. Então, contrate uma empresa que tenha essa capacidade de saber se aquele fornecedor é bom ou não. Por exemplo, a nossa empresa, aquela área que nós não temos a expertise, nós fazemos parceria. Mas, por exemplo, na área têxtil nós temos a expertise. Podemos fazer a avaliação, homologar um fornecedor com base em aspectos relevantes internacionalmente. Mas não só essa área, outras também. E quando a gente não conhecer, vamos trazer uma parceria, mas verificar. E pessoalmente, não se deixe levar por fotos de internet, por inteligência artificial. Vocês estão vendo na TV aí como é fácil maquiar. Você tem que ver e ver funcionando. Não se engane, tá bom? Bom, quarto aspecto. Estabeleça contratos entre as partes, tá certo? Normalmente essa parte de contrato ninguém gosta. Normalmente o pessoal deixa para depois. Mas é justamente o contrato que pode te proteger, por exemplo, de uma ação do teu cliente. Então você está importando, redistribuiu aqui e é ruim, você pode ter um problema com o seu cliente aqui. Uma ação judicial, às vezes até criminal. Até criminal. Se preocupe com isso, tá certo? Então, estabeleça contratos para você se resguardar, porque há risco, tá certo? Quinto aspecto para a gente concluir nesse vídeo. Contrate empresas de inspeção independentes e renomadas no mercado, tá? Ah, que empresas são essas? Por exemplo, você tem uma bem famosa que é a SGS. A SGS tem uma cobertura mundial, tá certo? Mas não é só a SGS que é boa, tem outras, tem a Intertek, tem a Bureau Veritas, tem várias. Mas essa empresa, se você contrata para ir fazer um teste no produto antes de colocar no container e mandar para cá, você evita grandes problemas. Essas 5 passos para você desenvolver fornecedores que vão evitar um montão de problemas futuros, tá bom? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, dá teu like aqui, compartilha, porque hoje o que mais se compartilha é fake news, não é isso? Compartilha o que é bom. Esse conteúdo é um conteúdo sério que vai ajudar muita gente. Compartilha. E se você quer interagir conosco, que quer a nossa consultoria, tá? Esse é o canal Acelera Export, mas a nossa empresa é a Atena Trading, tá? Uma empresa que atua há 20 anos no mercado e pode te ajudar, tá bom? Manda um e-mail para contato@aceleraexport.com e nós vamos interagir com você. Eu fico por aqui, mando um abraço e nos vemos na próxima semana. Sucesso a todos!